Muito bom dia a todos e a todas. Antes de mais, agradecer a vossa presença e dizer-vos que é de salutar, portanto, a vossa preocupação em contribuir para, para a implementação de um regime que confira mais transparência, portanto, a esta atividade. Todos nós sabemos que esta atividade está em proliferação. Há muitos praticantes de yoga e acho que realmente nós precisamos de um regime que confira alguma transparência e rigor a esta prática. Vou transmitir ao grupo parlamentar do PSD, portanto, a vossa preocupação e aquilo que nos trouxeram, e vamos tomar com certeza em boa nota e oportunamente chegaremos a algum entendimento sobre esta matéria. Obrigada. Só uma pergunta, relativamente ao vosso regime transitório, a estes 180 dias para os professores e instrutores se adaptarem à nova regulamentação, como é que se traduz essa equivalência? Através da frequência nos cursos de formação ou a experiência por si só confere essa equivalência? Obrigada.